Vou dar uma descansadinha aqui. Boa, Severo! Vai! Esse goleirinho é bom. Que bola! Boa, Rafinha! Vai que dá! Alta no pênalti. Vai que dá, vai que é tua, vai que é tua. Boa, Rafa! Boa bola! Caiu ele fora, Dino. Eita! Quem é que fez? Não vem aqui, Pedro. Pedro, aqui. Capricha, Rafinha. Aqui. Fecha um pouco mais. Fica aí, Pedro. Aí, João. Fecha. Ei, ei, ei! Tá? Filmei aqui, cara. Filmei. Filmei essa aqui também. Bola, Rafa! Não dá pra ver o coração? Dizer que não dá pra ver o coração aqui? Mas tá batendo! Ei.
Vamos, Roberto. Vamos, Roberto. Isso! Que bola. Puxa! Marca, marca, marca. Vamos, Roberto. Vamos, Roberto. Quero ver. Vamos. Encosta numa vez. Aperta. Boa. Maravilha. Larga. Que bola. Boa. Boa, Roberto.